minha gente, nós estamos naquele projeto Semente do Cosmo e tem um recado para todo mundo, sabe? Para libertar seus corações soltando suas sombras. Vamos falar um pouquinho. Isso é um recado especial para todos aqueles que caminham na luz. A gente não pode descansar enquanto a luz não possa brilhar para todos. Durante o tempo que houver escuridão e a luz, não terão aprendido verdadeiramente as lições. Embora tudo nesse orbe seja dual, a luz deverá ser maior que a escuridão. Nós precisamos libertar nossos corações, soltando as nossas sombras, transformando as nossas sombras em luz. Quando assim ocorrer, todos caminharão na luz e estarão aptos a seguir na dimensão do amor. E o mundo se tornará finalmente um mundo de cura, onde a humanidade, nossa irmã, passará por grandes aprendizados. O que aqui permanecerem, encarnados ou não, terão como missão trazer a cura para todos os irmãos necessitados dessa energia pura do amor, ajudando a todos, bem como os mundos menos evoluídos. Namastê, a gente agradece a você, agradece aos irmãos do Cosmo, a equipe do CAT, a equipe do Divino, e você por essa oportunidade. Namastê, tchau, minha gente.